Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo. Obrigado, né, por estar aqui de novo comigo. Vocês, caras, têm uma paciência que não existe nesse mundo, mano. E só pra isso vocês merecem tudo. Obrigado, obrigado mesmo. Galera, é o seguinte, hoje a gente volta com The Witcher 3 e uma possível ajuda, né, pra quem tá tendo o mesmo problema que eu, que é de não ter o seu save, né, ativo no jogo. Ou seja, você salva o jogo e ele não fica disponível lá na hora que você tenta recarregar daquele mesmo ponto que você salvou. O jogo, ele tá cheio de melhorias, mas se eu falar que ele tá perfeito, é mentira, mano, ele não tá, ele tem vários bugs. Inclusive eu mostrei alguns lá na minha análise e agora eu vou começar a fazer vídeo de bugs barra correções ou possíveis correções, né, rápidas antes mesmo que a própria empresa lá mande um patch novo, né? Então, se você tá sofrendo com isso, esse vídeo é importante, né, que você preste bem atenção. Peço para você, conto, na verdade, com o seu like já no início. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreva. É importantíssimo ter você aqui com o sininho ativo para não perder as novidades que a gente ainda vai postar. Avalie a possibilidade de se tornar um membro ativo do canal. Com isso, você me ajuda muito, né? Com um valor pequenininho todos os meses, você realmente faz aí a diferença aqui no canal. Me ajuda para valer, tá? Compartilhe esse conteúdo o máximo que você puder. Eu tenho certeza que não é só eu que tô passando por isso. Muita gente tá tendo esse problema. Então, quanto mais esse vídeo viralizar, quanto mais esse vídeo voar pros outros, né, mais gente, todos nós vamos ajudar juntos, tá bom? Então, vamos lá. Vamos pro vídeo, sem mais enrolações. Obrigado por tudo. Bora! Galera, é o seguinte, ó, vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês o procedimento padrão pra salvar, né, o jogo, né, pra salvar o jogo aqui em The Witcher. Você simplesmente pausa o game, vem aqui em salvar jogo, beleza? Tem lá o espaço vazio. Vamos lá. Salvei. Ó, vou até colocar o HUD, que é melhor. Eu acho que fica mais fácil de vocês perceberem a mensagem que o jogo dá, né? Então, ó, vou lá salvar. Salvei. Assim que eu sair, vai aparecer jogo salvo. Viram? Jogo salvo. Mas é mentira, é mentira. Não salvou, cara. Olha lá. Se eu venho aqui em carregar, olha aí. Não tá salvo. Pode olhar aqui, ó. Não tá aqui, cara. Não tá aqui. Ó. Todos esses salvamentos aqui, eu fiz antes. O save que eu acabei de fazer, vocês podem ver na fotinha ali do lado. Ó, não tá lá. Agora são 15h43. Não tem nada gravado 15h43. O último que ele salvou foi a 2h44. Há uma hora atrás. Certinho uma hora atrás. Entendeu? O que vocês vão ter que fazer, pessoal? Puta, é uma bosta isso. Mas toda vez que vocês forem salvar, né? E é claro, isso é como está funcionando pra mim, tá? Se pra você for diferente, por favor, compartilhe essa informação nos comentários abaixo, tá bom? O que eu tô tendo que fazer? Eu, Kalil, tô jogando no PlayStation 5, a versão Complete Edition, né? Next Gen. Ó, eu tô tendo que vir aqui, salvar jogo, e aqui eu tô tendo que apertar o L2. Tá vendo lá embaixo, ó? Progressão entre plataformas. Eu faço isso, e aqui ele vai me dar um QR Code para que eu possa logar na minha conta GOG. Ó, eu acabei de logar aqui na minha conta GOG. Ele aparece lá a opção para resgatar, né? Resgate os itens aí e tal, que eu já resgatei 1 milhão de vezes, mas tô resgatando de novo. Ó, lá embaixo apareceu sessão iniciada. Aparece de novo aqueles itens, pipipipopopó, aceitar. Beleza. Agora eu vou salvar um jogo de novo. Agora, notem que apareceu ali em cima o símbolo da nuvem, coisa que não tinha antes de eu fazer o login, beleza? Ó, vou salvar. Apareceu o jogo salvo. E se eu vir agora aqui em carregar jogo, tá lá. Tá vendo? Olha o que eu tô tendo que fazer. Toda vez que eu entro no jogo, eu tô tendo que logar pra salvar. Entendeu? Então eu tô jogando. Ah, eu quero fazer um save aqui. Eu tenho que fazer exatamente esse procedimento que eu tô falando pra vocês aqui.
logar, aí ele me permite salvar. Olha que merda, cara. Tá vendo aqui, ó? O último save, há uma hora atrás, esse que eu acabei de fazer, e tá aí, ó. Eu não sei vocês, mas comigo tá acontecendo essa merda, saca? Toda vez que eu saio do jogo, ó, vou mostrar pra vocês na prática, ó. Saio do jogo, fechar o jogo. Fechei. Toda vez que eu entro no jogo, o jogo entende que eu tô entrando pela primeira vez e pede as configurações básicas de novo. E tudo que eu salvei no HUD, por exemplo, ó, eu não quero que mostre o lance do cavalo, o medo do cavalo, eu não quero que fique aquele borrão na tela, eu desabilito tudo. Só que se eu saio do jogo e entro de novo, volta com tudo habilitado, como se eu estivesse jogando o game pela primeira vez. Tá uma merda isso, cara. Ó, vamos lá, vocês viram, né? Ó, já, eu já tava jogando, já fiz save, tudo bonitinho, só que quando eu entro no jogo, olha o que ele me faz. Ah lá, tá vendo? Ele me pede toda a configuração inicial, ó. Ah lá, tá vendo? Olha aí, como se eu estivesse jogando pela primeira vez, cara. Olha aí, isso aqui, galera, só deveria aparecer a primeira vez que você entrasse na versão Next Gen. Não toda hora. Aí, ó. Olha aí, de novo. Cara, isso é bizarro, extremamente bizarro. Então, se você não tá conseguindo salvar o seu game, e eu sei que tem bastante gente, porque eu sei que muita gente tem comentado, eu tenho visto esses comentários, né? Essa é uma maneira de fazer, tá? Ó, deixa eu pegar, agora eu posso carregar aquele... Ai, aí, ó, tá vendo, ó? Olha aí o que eu mostrei pra vocês. Cadê aquele meu save? Cadê aquele save que eu fiz? Não tá aqui, mano. Aquele save que eu fiz não tá aqui. Quer ver ele aparecer? Olha lá, não tá aqui, ó. Não tá aqui. Tá vendo? Ele só vai aparecer... Galera, não tá tendo... Oh, mano, que merda. Ó, ele só vai aparecer quando eu logar no GOG de novo. Ó, vou lá. Tô vindo aqui. Ó, vou logar no GOG outra vez, mano. Olha que merda. Olha que merda. Loguei... Ó, pera aí. Deixa ele abrir aqui, hein? No meu celular. Ó, abriu. Eu tô resgatando de novo os itens. Ele vai aparecer na tela aqui que eu vou ter acesso a esses itens. Quer ver, ó? Ó, sessão iniciada de novo. Ah, os seus itens estão aqui, tudo bonitinho. Sessão iniciada. Ó, se eu coloco pra carregar, olha o save que eu tinha feito, mano. Olha lá, ó. Aí eu consigo via nuvem. Só que isso aí tinha que ficar logado o tempo todo, velho. Que... Mano, comenta aí se você tá passando pela mesma situação. Na moral, comenta aí. Kalil, tô enfrentando o mesmo problema, irmão. Olha aí. Agora eu voltei com o meu save, meu traje, tudo bonitinho que eu tava usando. Cara, eles precisam corrigir isso, dentre trocentas outras coisas que tá trazendo problema ao game. Então, todo dia eu vou tentar trazer uma correção rápida, né? Ou explicar o que tá acontecendo para que você consiga, né, melhorar ou corrigir temporariamente o que você tá passando aí no seu gameplay, beleza? Então é isso, pessoal. Um beijo no coração, sucesso, até a próxima. Qualquer novidade eu vou estar trazendo para vocês. Valeu!